O Banco de Leite da Maternidade Evangelina Rosa está precisando de doações. E você que ainda amamenta seu bebê pode colaborar para o estoque de leite e ajudar muitas crianças. Doar é um ato simples e não prejudica a doadora. Se ela usar a técnica correta, que é muito simples, ela não vai ter nenhum problema de trauma na mama. Muito pelo contrário. A extração de leite, ela evita algumas intercorrências. O peito empedrado, né, a mastite, as fissuras. Com a retirada regular de leite, ela consegue deixar a mama dela bem macia para o bebê mamar e para a retirada de leite ela consegue, inclusive, evitar alguns problemas de mama. Em média, são 47 bebês por dia precisando da doação de leite materno. Quem está dentro dos critérios de doação pode entrar em contato com a maternidade, que disponibiliza um serviço de coleta das doadoras. Nosso serviço funciona 12 horas para atender qualquer mãe que precise de orientação, esteja com alguma dificuldade ou alguma intercorrência de mama. Para a doação em si, ela pode ligar para o 0800-280-2522, lembrando que é um ato voluntário, que ela deve doar gratuitamente e que a condição principal é que ela esteja amamentando o bebê dela e esteja saudável. Vanessa Paes tem um convite para as mamães. É lembrar a nossa população de mulheres que estão amamentando que nossa maternidade vive sempre lotada e são bebês prematuros, são bebês graves, né? Que além da condição de serem prematuros, tem algum problema associado.